Vi seu bilhete, Jazeer. Quem é esse tal Sabbet? Ele devia trazer algum remédio para vocês? Sim, sim. Ele costumava trazer ervas frescas toda semana. Mas já faz um tempão que não ouvimos falar nele. Eu sei, ele deve estar morto, mas não podemos ter certeza. Você não conhece o cara. Ele queria ser um dos sem-rosto. Ele não se deixaria ser morto tão facilmente. Tem alguma ideia de onde eu possa procurá-lo, então? E a febre? Ainda precisa daqueles remédios, né? Ele vivia numa cabana naquela ilha rochosa. E sim, ele sempre guardou o remédio lá. Tenha cuidado. Se aconteceu alguma coisa com Sabbet, não há motivos para sorrir. Para que o Deus do Sol te abençoe. Oh, fique com isso. Se cuida. Thank you.
uma casa perto do rio. Estou preso. Mãe, você ouviu isso? Tem alguém vindo. Ei, tem alguém aí. Por favor, precisamos de ajuda. Por favor, não nos deixe aqui sozinhos. Você conseguiu. Você conseguiu mesmo. Não sei nem como te agradecer por todos nós. A gente não tem nada de valor para te dar, mas pelo menos pode considerar essa casa como sua. Você também faz parte dela agora. Um lugar seguro para descansar pode salvar a minha vida. Obrigado.
Mas o quê? Jazeer tem uma maldita colônia de voláteis dentro da cabana. Metade das coisas de Sabit acabaram ficando embaixo da caverna. Eu vou procurar pelas ervas que você pediu, mas duvido que ainda esteja vivo. Me ajude. É o fim, então. Não ouse ir até lá sozinho. Essas colônias são morte certa. Peraí, acho que ouvi alguma coisa. Eu não preciso contar isso pro Jazeer.
É do que você precisava, não é? É. Vai ajudar bastante. Meus pêsames pelo seu amigo. Obrigado. Não se preocupe, pelo menos sabemos o que aconteceu com ele. E não é vergonha morrer daquele jeito. Olá. O que tenho para vender não dá para encontrar numa fazenda.